Fala galera, bom dia a todos. Estamos hoje aqui com o compressor do ar-condicionado do Jeep Compass Diesel, ano 2021. Nesse vídeo eu queria mostrar para vocês, ó, certo? Que como que ele é por dentro, a gente desmontou ele para estar conhecendo, certo? Explicar para vocês que nós trocou ele completo, porque ele tava com barulho, toda hora que você ligava o ar fazia um barulhão dentro dele, entendeu? Causa era o compressor, não compensava reparo, trocamos completo. Vou mostrar para vocês que eu abri o velho, queria mostrar para vocês como que ele é por dentro. Vamos lá? Seja bem-vindo, sou professor mecânico parceiro. Esse vídeo faz parte do nosso curso do Jeep Compass. Pessoal, bem comum o pessoal fazer reparo em compressor quando o defeito é na polia, certo? Nesse caso aqui o defeito era interno, era dentro dele. Eu começo aqui pela polia. Essa aqui é a polia do compressor. Toda vez que ela arma, ela tem um dispositivo eletrônico chamado embreagem eletromagnética. Serve positivo e negativo, acoplando aqui para girar o eixo aqui dentro para acionar os pistões. Esse eixo aqui vai lá na polia, como se fosse um eixo Villebrequin mesmo, de aço, pesadinho, tá vendo? É ele que aciona os pistões, ó. Os pistões do compressor ao contrário, ele trabalha aqui, ó, movimentando assim aqui dentro, ó. Ele gira aqui dentro, bombeando o gás do ar-condicionado, tá vendo? Top demais, né? Os pistãozinhos de alumínio, olha que interessante. Tudo de alumínio, bem bacana mesmo. Esse compressor do ar-condicionado utiliza essa famosa válvula torre. Sim, ela muda, certo? O curso do pistão ali, ó. Ela muda o curso do pistão, certo? Chamada válvula torre. Uma solenoide, né? Ela é acionada por esse... Ela aciona aqui, ó, a pressão do gás aqui, mudando o círculo de trabalho do eixo, entendeu? Quando você precisa pouco ar-condicionado, para ele não pesar muito o motor. Quando você exige mais, está mais calor, ele vai pesar mais o motor. Bem interessante o princípio de funcionamento, né, galera? Esse aqui nós trocou completo, igual eu comentei com vocês, o código dele tá aí, dá uma pausa no vídeo. Original, entendeu? O cara comprou um original, pagou em torno de R$2.000, 1.500 a 2.000, você compra um compressor desse completo. Bem bacana mesmo, né? Que é a saída dos gás, ó. Bem interessante, né, galera? Mas tá aí para vocês aí a dica, ó, tudo desmontado. Compensa da reparão, não acha peça, né, galera? Então, às vezes, o preço da peça, fazer um reparo fica quase o preço do outro, melhor comprar completo. Tá joia? Desmontei só para vocês aí. Grande abraço a todos aí, deixe seu like, seu comentário aí. Top demais, desmontadinho, né? Olha o eixinho, parece um Villebrequin, né? Grande abraço a todos aí, valeu, galera. Até a próxima, deixe seu like aí.